I've been reading books of old, the legends and the myths, Spider-Man's control and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Mais da coleção, que é toda baseada na capital das cerejeiras, né, Carmen? A Hirosaki é uma coleção feita do fundo do meu coração, que eu quis botar cores alegres. Tudo que ele faz, tudo que ele faz é do fundo do coração. Tudo, né? Graças a Deus. Eu amo o que eu faço. Ai, tô tão feliz. Mais bonito é a gente ver o amor que a gente tá recebendo, assim, de todo mundo, sabe? Ai, é muito legal. É muito legal, muito gratificante. Tu vê que tem um pessoal que gosta do que tu também ama, né? Então, não tem palavras. Não, e agora a gente tem um espaço físico para poder vir aqui, tocar, mexer, alisar. Fazer horrores, exatamente, fazer horrores. É verdade, agora é só chegar aqui de segunda a sábado, né, das 10 da manhã até as 6 da tarde, que eu vou estar sempre aqui para vocês, minha segunda casa. Por isso que eu fiz bem aconchegante para receber todo mundo, né, Carmen? É um espaço super charmoso, gente, um produto maravilhoso. E o talento e o carisma do Pedro Toledo, que é realmente isso. Pedro, assim, ó, de coração, a gente deseja que venha muitas e muitas alegrias, muito pintor, muito sapato. Essa loja, o Pedro, que começou com o pé direito e que é um dos grandes talentos que a gente tem aqui no Rio Grande do Sul. E olha, eu só posso dizer uma coisa, estou morrendo de orgulho, meu Deus. Ai, amor. E a gente quer a visita de todo mundo aqui na Barão de Santo Ângelo. 66. 66. Bem no fundo a gente chega aquela cidade, assim, ó, linda, que exala uma energia maravilhosa. É aqui o Pedro Toledo. Soul of addiction for now, cause I'm falling apart. Tension between us just like picket fences. Testaments that